Olá, tudo bem com você? Eu fiz uma pesquisa de preço sobre esse item e eu achei uma oferta muito boa, um preço muito legal, na minha opinião, sobre esse modelo. Se você quiser, você pode acessar é o primeiro link da descrição. Acesse, confere a ficha técnica, confere todos os detalhes, todas as informações. E, e se, se você p... garantir o seu, depois volta aqui no canal e conta para mim o que você está achando sobre ele, como ele está sendo para você, como você está conseguindo utilizar todas as funções desse modelo. Se você também tiver algum tipo de dúvida, me deixa aqui nos comentários e eu queria pedir para a galera que acessa aqui o canal que já possui esse item para que comentasse aqui embaixo também tudo que está achando sobre ele a experiência que está tendo isso vai ser muito bacana e a gente como comunidade vai conseguir se ajudar demais beleza então acessem o primeiro link da descrição confiram a ficha técnica confiram todos os detalhes todas as informações se vocês tiverem dúvidas sobre alguma coisa me pergunta aqui no canal a galera com certeza também vai ajudar muito respondendo aqui isso vai ser fantástico pessoal esse é um link de referência, foi o preço mais baratinho que eu consegui encontrar para esse modelo e eu acho que pode ser muito bacana você conferir, principalmente para você ter um pouquinho de conhecimento também das ofertas que existem atualmente, não é verdade? Então, se você gostou desse vídeo, aproveita para deixar o seu like. Eu queria convidar você também para se inscrever aqui no canal, é muito importante que você esteja inscrito, ative o sininho para você poder receber notificação sempre que sair vídeo novo e também compartilhe esse vídeo aqui nas suas redes sociais, manda para um amigo, para uma amiga, compartilha no grupo do WhatsApp da sua família do seu trabalho dos seus amigos quem sabe você não ganha de presente um modelo desse de alguém que gosta muito de você na é verdade sempre que você compartilha um vídeo aqui do canal também você ajuda o canal a crescer e eu agradeço demais toda a participação de vocês vocês têm fidelizado muito ajudado muito o canal pessoal vocês são realmente incríveis cada comentário cada like cada inscrição vale muito para mim eu fico extremamente feliz de ter todos vocês aqui e a gente está se ajudando como comunidade Beleza? Então é isso. Acesse o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica, olha todos os detalhes. E se você garantir o seu, lembra de voltar aqui no canal e compartilhar essa experiência com a gente. Muito obrigado e até o um próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!